O lançamento é bom para Alex, dominou, passando para o zagueiro, caminhou, rolou, zagueiro, vai entrando, sobra, passa, gol, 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 Alex, Alex, o camisa 10, o talento azul, lançamento foi longo para ele, pulou, camisa 7, Pedro Luiz, Alex penetrou bem, na saída do goleiro, tocou de perto esquerdo no canto direito, fazendo de forma notável o momento.